Mano, ele sumiu de novo? Foi tão Ele tá rápido lá. assim. Segurança no primeiro lugar, Fênix? Claro. Vamos, Rush Ele vai Peluca ficar aí, lá legal. mesmo? Ele vai ficar lá mesmo? Nossa, ele não vai sair de lá não, filho da puta, hein? Não, se for assim, tá tudo bem. Ah, dá também. É do lado de fora. Não, não, tá vendo? Vou chatear ele, né? Tá de fora ainda. Ele desceu lá. Tá, não, ele tá lá do lado de fora ainda, né? É, vai ficar ali, não vai sair dali não. Se ele tiver tua sombra, dá ruim. Recon Tower is back online. Bicho é campeiro, né, velho? Olha você isso, acha velho. Que vai sair não? Então tá bom, então. Então tá bom, então. Então vamos lá. Lá de fora. Frag out. Pegou. Morreu. Boa. Kill. Chupa, trouxa! Camper do inferno! Te odeio, Camper! Bateu na parede e voltou, velho. Pode gravar aí que vocês vão dar uma olhada, que bateu na parede e voltou no peito dele, velho. E eu ia subir, pai. Acredita em mim. Boa, mano. Eu precisei. Você gostou, né, moleque? Eu fiquei lá, eu namorei ele também pra matar, pai. Como não? É ruim.